Olá a todos, tudo bem? Espero que sim, que todos estejam muito bem. Gente, eu estou passando aqui, né, e não poderia deixar de passar, né, para desejar a você e a sua família uma santa e feliz Páscoa, que seja uma Páscoa abençoada, né, que não falte no coração de todos, né, gente? A união, o amor, a paz, a saúde, a solidariedade e a gratidão. Por isso estou passando aqui para desejar que seja uma Páscoa abençoada por Deus, porque não está sendo nada fácil, né, gente? Para ninguém. As coisas estão muito complicadas, mas com fé em Deus, com muita esperança, muita perseverança, né, a gente vai rompendo as barreiras impostas pela vida, né, gente? Então temos que ter nesse momento, né, tão difícil, né? Muita solidariedade, né, com o nosso próximo, não é mesmo? Se você puder ser solidário, ajudar o seu próximo, ajude, gente. Porque não tá nada fácil, né? Às vezes a gente pensa, ah, mas como que eu vou ajudar, né? Se eu também tenho pouco. Mas se você fizer um pouquinho, o outro fizer um pouquinho, né? Isso se torna uma corrente do bem, né, gente? Então, acho que nós temos que nos unir, né? Para essa corrente do bem, né? Se tornar algo grandioso, não é mesmo? Então vamos aproveitar agora, né, a época da Páscoa, que é uma época de reflexão, né, gente? A gente já está passando por tanta dificuldade aí, e isso é um aprendizado, né? E muitos aprendem pela dor, outros pelo amor, outros de jeito nenhum, né, gente? Mas a gente tem que fazer a parte da gente, né? E também para agradecer a você que está aqui comigo, que sempre está me apoiando, meu muito obrigada mesmo de coração, sou muito grata. E eu, quando posso, também estou te apoiando, mas não faço isso por obrigação, eu faço por gratidão, porque eu gosto, porque eu acho que temos que ser grato por tudo na vida, né, gente? Porque só assim a gente pode se tornar alguém melhor, não é mesmo? Porque isso aqui é passageiro, isso aqui tudo passa, ninguém é melhor que ninguém. Pode no mundo haver gente mais rica que outra, mais bonita que outra, mais magra que outra, né? Mais mau caráter que outra, não é mesmo? Mas ser melhor, gente, ninguém é, porque a gente vai voltar, né? Todo mundo para o mesmo lugar, né? E as pessoas vivem aqui com tanta arrogância, pensando que é melhor do que o outro. Não, não é melhor, não. Só o fato de você pensar que é melhor do que o outro já te faz pior do que ele, não é mesmo? Mas pronto, o intuito do meu vídeo é desejar a todos uma feliz Páscoa, que tudo corra do melhor para você e para sua família, e que seja um momento de reflexão, né, em nossas vidas, tudo isso que está acontecendo no mundo. E meu muito obrigado a você que assistiu esse vídeo, que esteve aqui comigo e está aqui comigo. Gratidão mesmo de coração. Fique com Deus. Que Deus abençoe você, a sua vida, a sua família e a vida de todos nós. E até um próximo vídeo, se Deus quiser. Grande abraço. Feliz Páscoa. Tchau.